meus amigos do canal Turf Piauí, tudo jóia, galera? Estamos aqui em Santa Cruz do Milagre, mais um ano, graças ao Senhor Jesus, para levar para vocês o melhor da corrida de cavalo. Dessa vez, os amigos aqui do Turf estão fazendo essa grande festa com o apoio mais que especial do nosso amigo Manuel Filho, que está dando essa força para o Turf vir acontecer aqui hoje e acontecer da melhor forma possível. Entretenimento para os amigos e amantes do Turf aqui de Santa Cruz do Milagre. Galera, estamos nessa festa também com o apoio mais que especial do meu amigo Marcos Natanael da Pixplash, que dá essa força para nossos vídeos, nosso canal ir mais longe e essa tradição ser sempre valorizada em nosso Nordeste. Os amigos de Santa Cruz do Milagre estão fazendo essa grande festa e quem ganha sempre é o amante do Turf. Valeu, galera, tamo junto. E meu amigo Manuel Filho aí por estar dando essa força, valeu. Meus amigos, estamos aqui em Santa Cruz do Milagre, estamos aqui com o seu Manuel Filho, que é um grande entusiasta aqui da região e está colaborando aqui com os amigos, apoiando a corrida de cavalo, que é a tradição do Nordeste, né, seu Manuel? O que é que você tem a dizer? Se apresenta aí para os amigos do Turf, que é uma massa que acompanha sempre o nosso canal e se interage toda semana nas corridas que a gente vai. Primeiro, é uma honra ter você aqui, é, né? Você já apoia muito essa competição, né? Corrida de Prado. Isso. Santa Cruz do Milagre tem essa tradição, uma tradição de mais de 100 anos, onde os vaqueiros gostam desse esporte, que é a corrida de Prado, né? Com certeza. E a gente foi procurado por alguns vaqueiros aqui de Santa Cruz, pedindo o nosso apoio para que a gente pudesse ajudá-los a fazer uma festa bonita. E hoje, dia 13 de setembro, se torna aqui mais uma tradição também, né? Sim. Com essa grande corrida. Já estamos vendo aí o encerramento das inscrições, onde muitos cavalos estão se inscrevendo para competir. Então, mais tarde, com certeza, será uma grande alegria aqui nesse prado de Santa Cruz dos Milagres. Eu contei ali, já está com 120 animais já inscritos, quantidade muito maciça aí de competidores, sinal que a população aqui de Santa Cruz preza esse esporte e você, como entusiasta, também valoriza, né? Com certeza, nós somos fazendeiros aqui do município, né? Nossa família tem raízes aqui em Santa Cruz e Aroazes, são dois municípios vizinhos aqui, e a gente não podia deixar de estar aqui ajudando e apoiando esse esporte. Acreditamos nos vaqueiros da região, acreditamos nesse esporte e com certeza será um grande evento. Nós temos aqui a Fazenda Canaã, a Fazenda Bom Jardim, nossos vaqueiros estão aqui também para competir, entendeu? E falando aqui que hoje é uma festa grande, viu? Festa que tem R$21 mil em prêmio, moto zero quilômetro. Então, assim, a vaqueirama aí tá de parabéns e logo, logo a gente vai começar a ver essa alegria aí, né? Com certeza, já vi muitos vaqueiros animados com essa moto aí. E ela chegou agora no parque, passou aqui agora, então é um presente aqui da gente, dos empresários, todo mundo se envolvendo para ajudar a nossa vaqueirama da região. E você que ainda não chegou, se der tempo, venha para cá que o negócio aqui vai ser animado. E outra coisa, se você não deu tempo, vem esse ano, no próximo tenho certeza próximo que ele vem. Próximo ano com certeza será uma festa maior, porque a partir da hora que essa história se propagar, aí no próximo ano com certeza mais vaqueiros virão, né? Galera, premiação excelente, mais de R$21 mil de premiação, uma moto. Uma Pop, parece, se eu não me engano, Pop 100. 100, zero quilômetro. Então, excepcional, top de verdade, eu recomendo. E o seu Manuel Filho aqui tá de parabéns pelo apoio que ele tá dando. Um cara muito humilde, simpático. Obrigado. O YouTube merece muito isso. A população também. Tranquilo, nós é que agradecemos, viu? Santa Cruz do Milagre, uma terra acolhedora. Venha pra cá que aqui você será bem recebido. Tamo junto, eu já tô sendo bem recebido. Graças a Deus. Muito mais. Meus amigos, dando continuar aqui nossa entrevista, estamos aqui com o seu Juraci, né? Que é o responsável pela organização aqui, faz parte aí de toda a comitiva aí que está fazendo essa grande festa, né, que acabei de falar com o seu Manuel, e o senhor está com a responsabilidade de deixar tudo organizado juntamente com outros, né? É. O senhor está aqui como cabeça e falar um pouquinho sobre essa festa, sobre a organização, sobre a inscrição que está tendo ali. A inscrição foi excelente, não teve nenhuma discussão, que sempre corrida de prado tem discussão, discórdia, e nós estamos, até agora estamos de parabéns, e vamos continuar sair 100% do aproveitamento de nosso trabalho, para sair tudo nos conformes que a gente planejou junto com o meu padre, MF, Grupo Manuel Filho, Portela. E nós estamos juntos e queremos agradecer os visitantes que nos visitou, os cavalos de campo. E é isso aí que nós queremos. E que o esporte venha a crescer cada vez mais, né, Samuel? É, crescer. É a primeira festa que nós estamos fazendo no município e vamos continuar fazendo essa festa linda, maravilhosa, com R$34 mil em prêmio, na história aqui no município, que nunca teve. E você está vendo que foi expressivo, muitos cavalos,
acima de 100 cavalos, 200. Eu contei 120 cavalos, há um poucos minutos eu contei 120. 120, né? Mas eu acho que tem uns... Não, 100... já tinha mais cavalos escrevendo lá. Mais de 150 cavalos nós temos. Veio até tratores com cavalos. Tratores, ó, tá aparecendo no vídeo, tô chegando aí. Tratores chegando com cavalos, que é uma coisa histórica que nunca teve no nosso município. E quero só que esse evento cresça e com o apoio do MF e o grupo, estamos juntos e a nossa comissão está de parabéns a todo mundo para resolver uma coisa, uma festa tão grande dessa, maravilhosa e sem nenhuma discórdia. Show de bola, show de bola. Tá? De parabéns a todos vocês aí pelo empenho, pela dedicação. O Tuf merece o apoio de cada pessoa que gosta, que ama o Tuf, né? E você está sendo responsável por isso hoje, e a cuida está sendo bem feita. Daqui a pouco vamos para os padres na raia, né? É verdade, é verdade. Nós estamos aí. Obrigado, Tuf Piauí, por estar junto com a gente. E as próximas festas, quero que você venha também. Fé em Deus. Fé em Deus. Com certeza. Fé em Deus, estaremos aqui mais uma vez no próximo ano, nos outros anos. É. Valeu, galera. Tamo junto. Tamo junto. Valeu. Bora, meus amigos, ó, estamos aqui com o senhor Manuel Filho, diretamente de Pau D'Arco do Piauí. Vem aí com a sua linda potra feiticeira para brincar mais uma festa com os amigos, né, seu Manuel? É, isso aí. Com a satisfação de estar aqui, meu amigo, velho. Eu vim aqui para dizer, rapaz, Miguel, um grande amigo meu, o João Antônio, tem, fosse ele, não tinha vindo aqui, né, do homem. Show. Primeiramente, eu vim para cá, foi para brincar, para ganhar. Para ganhar. Para ganhar, porque eu tenho fé em Deus, em primeiro lugar Deus e da Santa Cruz na minha época aqui. Show! E ela tem uma trajetória muito boa, e, né? E agora bom, porque tá, hoje completa 14 corridas. 14 corridas, eu perdi uma. Perdeu uma. É, eu acho que o meu demais é bom. Bom, tá excelente, excelente. É, e eu ia completar 14 porque eu vou ganhar, fé em Deus. Aproveitamento 99% é pra poucos. É, eu não tô tirando o animal dos outros, com certeza. Sim. Bom, mas a minha eu acho que é melhor que o do outro. Sim, com certeza, com certeza. Pela história dela, né? É, então. Com certeza está saindo em evidência, né? Grande amigo meu aqui, de Corrida, amigo de todos, para todos, sempre para toda hora mais. Amigo, os amigos é bom a gente estar junto, né? Amigo que está junto toda hora mais. Foi Jock eu. Foi Jock. Eu nasci com a gente cavalo. Meu pai é o maior criador do mundo, Manuel Supriano. Manuel Supriano. Foi de boi, cabojado. Lá de Pau D'Arco. De Pau D'Arco, não tem nome. Morreu com 96 anos. Mas deixou o nome. Deixou o nome. Deu o nome dele, Manuel. Deixou o filho aí duro, né? Pra representar o pai, né? O pai. E dar proximidade à família, né? Sim, da família, é verdade. Honrar o nome do papai. Show de bola, meu amigo. Parabéns. E eu tô aqui por causa, só falando, por causa do Antônio aqui, tô em Magnata aqui. Show de bola, Antônio. Antônio, eu ia falar com ele aqui. Na potrinha dele, né, seu Manuel? Parabéns, boa sorte, Manuel. Tamo junto. Vamos falar aqui com o seu menino agora aqui. Na potrinha dele aí, que tá sendo medicado, tomando um sorinho, né? Pra melhorar a velocidade, né? As energias, né? Show de bola, bora, dá uma palavrinha, meu amigo, velho, sobre esse dia. Estamos na briga aqui, né? Quem tá na briga é pra perder ou ganhar, mas estou aqui buscar, pra ganhar. Buscar ou ganhar o primeiro lugar. Isso. Né não? Estou pra buscar o primeiro lugar agora. Corrida é corrida, é uma história. Cada corrida é uma história, né? Cada corrida é uma história. Mas vamos pra luta, né, João? Estou aqui com a Raikkel aqui, viu? Como é o nome da égua? Raikkel. Parceria, meu amigo Rairan. Rairan. É. Show, meu amigo, velho. Parabéns aí meu pela. Meu amigo Rairan, só uma parceria forte. Rairan da caneta azul, é? Rairan da caneta azul. É diferente. Obrigado, viu, show de bola, os homens são fortes ali, só no medicamento ali. Valeu, filho. Boa sorte a todos vocês, viu, meu querido? Meus amigos, estamos aqui com Iramar, né? Tá aqui com a sua linda potra cartomante, né? Que vai brincar mais uma vez aqui em Santa Cruz do Milagre, dessa vez aqui a festa realizada aí pelos amigos do Tuf. O que, é que você tem a dizer, meu amigo, sobre esse dia? Paulinho, é só agradecer a Deus, né? Por esse dia, todo mundo com saúde, os animais com saúde. Graças a Deus. Né? E todo mundo correr bem, satisfeito, uma alegria que a gente gosta, né, desse sim, esporte, né? Sim. E agradecer sua presença. Tamo junto, filho, tamo junto. Ajudando nós, cada vez mais. Levar esse esporte cada vez mais pra cima, não tem? Com certeza, com certeza. E isso aí, ó, depende muito da organização, né? Justamente da organização e também de todos os competidores da qual você é um. E tá de parabéns por fazer esse esporte andar. Cada vez mais você bota um animal pra correr, você como investidor gasta ali o seu tempo, o seu dinheirinho ali pra dar uma ração, um medicamento pro animal, vitamina. Isso aí conta demais com o Tuf, né, meu amigo, velho? E agradecer aos meninos. Aqui sim, o Maninho, o Manel.
com o Vitor, que estão todos no pé do animal. Sim. A gente dá só um apoio mesmo, que a gente não tem tempo. Sim, eu entendo, é verdade. E você sabe, né, o grupo Carneirinho sempre na... Sempre Carneirinho nativa, não pode parar. É, meus amigos tudinho, dando apoio, viu? Estamos aí, pra show brincar, de bola. Se divertir, viu? Tudo escrito aí, a cartamanta tá escrita. Tá tudo certinho. Daqui a pouco vai pra raia. Vai pra raia. Olha aí, ó, falou em raia, assim ela se atentou. Meu filho, parabéns e Deus possa abençoar a sua disputa aí, que seu animal possa sair bem. E principalmente de tudo, competir sem nenhum incidente, nenhum acidente. Se ganhar, consequência de um bom resultado, bom trabalho e uma boa reputação e boa apresentação do animal, né, da raia. Porque a gente sabe, né, que a corrida é nos detalhes, né, meu velho? É, corrida e também com os amigos, né? Agradecer os amigos que vieram. Sim. Participar da brincadeira aí dos amigos, né? Sim. E vamos pra brincadeira e vamos competir, né? Show de bola. Vamos lá. Valeu, meu filho. Tamo junto. Parabéns. Valeu. Tudo pronto para vir a segunda largada na categoria Campo Fraco. Com cabeça, vem a ocupação na raia 1, na raia 2. Só vem três animais, eles vêm se batendo. Quem será os campeões dos campeões, os primeiros? Ele já vem chegando, vem se batendo. É campeões. O aproveitamento de um, e ele chegou para concluir. Concluiu? É, o da raia, se não me engano, raia 1, né? É, passar problema de pressão, coração, está ali o remédio. Me passe para mim aí, já vem na velocidade da terceira largada da categoria Campo Fraco, ele já vem correndo, vem na velocidade. Eita, terminando de chegar para ver os campeões. Ele vem passando pela frente. Oh, meu Deus, vai perder no final, é triste. É triste, rapaz, esse cavalo não aguenta. Ele não aguenta duas, três carreiras, não. Não aguenta, Daniel. Será que aguenta? Traz o nome aí, um minuto. Vamos ter Flávio Maranhão, Forró Bandido, lá na churrascaria. Rancho do Lazer, viu? Mas é bom, né? Fazenda Lindóia, viu? Tá com nós. Lindóia tem 13 letras? Tem não, né? Tem. É pra ter, não é não? Só 7, mas bota 13. Já vem nas velocidades, vem 4 animais. Quem chegar, poxa, é o pequenininho que chegou, não falei? Olha quem chegou. Todo mundo aí tá concorrendo na Pop 110. 0 quilômetro, olha o animal que estavam brigando para não pra escrever, ó. Classificado, cabeludo e o pelado do rapaz, foi pra onde? Janelle, amanhã tu vai estar com o nome da cidade? É, como é, meu Deus, o nome da cidade com o meu fiel aí da manhã. Domingo nós estamos juntos no Parque Lagoa Seca, sábado eu estou no Garotinho, bem quente no futebol, legal, lá no escondido município de Nazaré do Piauí. Viu? Já está das tampas, já se abriu. Eles já estão vindo velocidade, vem cabeça com cabeça, vem se batendo na categoria Campo Fraco. Eles vêm chegando para bater. Quem será os campeões? Eles vêm chegando, vêm se aproximando. Dois, três animais vêm na categoria Campo Fraco. Ele vem na peia. Vai perder no final, é triste. Fazendo o final é triste. Oh meu Deus. Ganhou com a perna dura, mas ganhou. Parece que aquela ali que o cara disse que era três pernas, não é não? Mas ganhou. Eita, que o bicho que tem coragem é homem. A pessoa, o cara correu um boi no mato com um sol quente desse. Ele é mais que eu em todo lugar do mundo. Tem que pegar, pegando. Chama. Rapaz, nunca deixei de ser vaqueiro. Só deixo quando eu morrer, que eu como carne de gado. Abriu na velocidade, eles vêm se batendo, vem quatro animais, cabeça com cabeça. Vem na raia 1, já prevera na raia 2, vem na raia 3.
Eles vêm se batendo, vêm na velocidade, vêm os campeões dos campeões. É, quarto de milha, manga larga, é o Estrelinha. Eles vêm se batendo, eles vêm se batendo, eles guardam do Piauí aí. Eita, o negócio é sério aí. Vou deixar aí, fica aí, saudade. Fica aqui, saudade. E já se movimenta aí as delegações da categoria Campo Fraco. Eita, que rapaz, aqui foi um solo. Olha, no próximo ano eu acredito que vai ter umas tendas aqui, não é possível, não é não? É pra ter, no próximo ano tem. Tem. É. Tomara que esse 13 tenha sucedido, viu? Pra nós poder ter a tenda aqui. Viu? Um alô pro Tuf, Piauí, Raniele, da cidade de Oeiras, capital da fé, o maior criador de galinha caipira. Da cidade de Oeiras, Piauí. Eita, legal. Dia 12 de outubro, vou estar no Parque Honório Filho, da cidade de Oeiras, capital da fé. Grande vaquejada com 10 mil na premiação. Você não pode perder, é nosso convidado especial. Dia 27 e 28. Todo povoado escondido, vaquejada com 7 mil na premiação também. Já está nas tampas, tudo pronto, tudo... é 2 minutinhos. 2 minutinhos, aquele som de lá abriu. Abriu na velocidade, já furando a raia, deslocando. Eles vêm se trabalhando pela raia 1, vem na raia 2, os três já vêm na raia 4. Vem se batendo cabeça com cabeça, nego bom de boi, menino, ó. Ali vem, chega, vem baixo. Ele vem pra cima, ele vem pra cima, vem pra ganhar. Ele é favoritismo. É o Estrelinha, o Estrelinho 40, passou ganhando com 100% de aproveitamento. Bota pra chegar. Só se matamos, não surra mais não, malvado. Rapaz, deu trabalho, mas chegou. Abriu! Já estão vindo na velocidade. Se batendo, vem dois animais. Eles vêm se batendo, vem na cabeça do Eito. Só um carro. Vai chegar. Como é o nome do ganhador aí, meu filho? Oi? Oi, Daniel, os cavalos dando trabalho para entrar nas tampas. É que eles não sabem o tamanho da lapada que eles pegam para chegar aqui, viu? Abriu! Abriu as porteiras, as costinas se abriu. As faixas paralelas estão deixando correr as velocidades. Eles vêm, já vêm, cabeça vem batendo. Cabeça com cabeça, pique plástico do Tufi Piauí, patrocinador especial. Tá aí com a gente, eles vêm na velocidade, já vem, só vem um, é? Cadê os outros? Eles vêm correndo, ele vem correndo. Não, menino, ainda tá. Aí vem segurando o quarto de milha, rapaz, ó. Meu Deus. Não deu. Ainda pra cá, quem se apresenta pra cá também. Malbec é da cidade de Oeiras, capital da fé. Terra do Bom Jesus do Espaço. Abriu. Ele já vem se batendo, já vem cabeça. Eles vêm correndo agora, vem uma penca bonita. Vem ser muito mais filmado pelo Clube Piauí. São quatro animais disputando vento a vento, cabeça com cabeça. Eles vêm com a velocidade, a pista boa. Pista boa, pista boa, pista livre. Está livre para ver velocidade. Se perder no final, vou te dizer, hein? Se perder no final, vou te dizer, hein? Se perder no final, vou te dizer. Aí, Raniel. Vai pra disputa aí, viu? Vai pra disputa. É do X1, né? Ah, eu fiz um X1 dia desse. Bem desfrutado. Acaba com o meu 20 mil do outro ligeiro, menino. Natan Queiroz. Natan Queiroz, Rui Esperto, Poelho e Safadão. Rapaz, era 5 boi pra cada um, cara. Abriu?
Abriu lá. Olha essa, aquele voltou. Abriu na velocidade, teve um animal que voltou de repente no piscoelho, tá certo ele. Ele vem na pia, vem na pia, vem na taca, vem na taca, vem pra chegar. Vem na raia 1, vem na raia 4, vem outro na raia 4, eles vêm na peia, chibata com chibata, apertando a orelha. Chega pra cá, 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 chega. Cadê a dele? Empate aí, não? Não empate aí, não? Ué? Chega! Não pode fazer isso, viu, Jorge? Está desclassificado. Não pode mais. Raia 2, já prepara também na raia 3 e na raia 4 pra vir na velocidade. Pra não vir se batendo, já vem com cabeça. Eu quero ver, eu quero ver, eu quero ver, porque ele vem pra cá, vem pra chegar. Agora é mais velocidade, viu? Vamos limpar a pista. Quem vai vir? Velocidade. Bora, menino, cuida. Abriu. Ele já abriu a porteira. Agora vem na velocidade, eles vêm se batendo, já vem cabeça com cabeça. É três belíssimos animais vindo na velocidade. É hoje, é sexta-feira, três é o nome dele. Ele vem se batendo, quem chega primeiro já tá pronto, preparado. Aperta aí. É na categoria do Mestre Sininho. Vem chegando, vem chegando, vem chegando, vem chegando. Vem chegando, vem chegando, vem chegando, vem chegando e chegou. Três pernas, aí se tivesse quatro. Não é não? Rapaz, tu também tá num time brabo, não tá? Abriu! Vem chegando, vem chegando, vem na velocidade. Agora vem briga bonita. Agora vem briga bonita. Raniel, agora deu. Agora deu certo. Agora deu certo, Edu, Raniel. Deu certinho. Ah, passou. Não, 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 não. É dessa aqui, ó. Ó, garrafada, ó. Imperatriz. É. É. Não, pode não, tá doido, mano. Tu tá derramando meu remédio, mas rapaz, vá-se embora daqui, moço. Abriu! Já vem se batendo, eles vêm na velocidade da categoria Campo Forte. Eles vêm carreira, vem a carreira, vão vir na Copa de São, na raia 1, na raia 2 e também na raia 3. Quem é campeão, eu acho que é na raia 3. Ele vem na velocidade e passou. Ai, categoria mestiço, viu? Eu vou apostar 200, 300, 400 no Malbec. Chega pra cá. Hoje eu quero é ganhar dinheiro. Abriu! Ele já abriu! A raia que estava ocupada, as costinas e abriu as faixas paralelas, deixou sair. Vem na velocidade de expressão, vem o animal. Eles vêm se batendo, vem na pia, vem na velocidade. Não, isso aí vem segurando. Isso aí é pra correr no meio do raça. Oxe! Pronto! Mas vem, vem, vem. Ô, Lulu, minha filha, sai dessa poeira aí, passa pro lado de cá, gata. Esfriou mais um pouco, passa pra cá, pelo amor de Deus. Fique próximo aqui da ambulância. Ave Maria, se aquela mulher pegar a poeira, eu não posso perder ela não, meu Deus, nem do rastro. É doido? É, doutor da Saveiro Branco, tem garrafada de mastruz aí, verde? Tem? Traz, garrafada de mastruz verde. Traz, abriu! Abriu, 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 é pista livre. É pista livre, os animais travaram nas raias. Mas eles vêm se batendo, eles vêm cabeça com cabeça, vem na velocidade na raia 1, prepara a raia 2 e na raia 3. Eles vêm se batendo, é o curso de aí, pique plástico. Vem gravando, vem gravando, vem gravando. Do coração de vocês, vem se batendo cabeça com cabeça, passou o campeões. Campeões do campeão. O cavalo bonito, grande, mas pra quê, meu Deus? Eu não. Vim morar aqui em Santa Cruz do Milagre, viu? É, tá faltando muita coisa não, viu? Ai, sexto. Abriu! Ele já se abriu. Eles vêm na velocidade, as costinas paralelas já se abriu, autorizou. Eles autorizou pela raia 1, raia 2 e vem na raia 3. Eles vêm se batendo, vem cabeça com cabeça. Eles vêm se batendo na pista, é boa pista livre. Quem será os campeões dos campeões pra perder no final? Assim é triste. Aí é igualmente o Flamengo. Vai perder pro Corinthians. Solta, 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 paredão. Essa
Só um pouquinho, DJ, peraí. Abriu! Já vem se abrindo. Quando as costinas se abrem, as faixas dão um tchau. Já vem porque desocuparam a raia 1, desocupou a raia 2, desocupou a raia 3 e vem na raia 4. Eles vêm liderando, vem liderando, vem liderando. Eles vêm liderando, é pra chegar, é pra chegar, é pra chegar. Então não, você saiu e perdeu até a cela. Rapaz, o negócio esse caiu. É porque ele esqueceu, rapaz, de apertar. Só pra cá. Eu tô dizendo, Deus é DJ. Sobre o tempo, DJ. Deus abriu, peraí. Abriu, abriu, já vem na velocidade. É na categoria campo. Campo forte. Categoria campo forte, eles vêm se batendo. Vem cabeça. Vem longe, campeões dos campeões. Ganhou. Olha aí o meladão. Não deu certo, não. Vamos que não se interessa. Só pra cá. Malbec. É Gaspar, não é Gaspar? É não, não. Gaspar corre com ele, né? 13 mil, meu, aqui dentro. Não, Leon, sai fora aqui. Aqui nós somos lisos, aqui só tem rir. Essa turma do 13 aqui tem dinheiro. Abriu! Abriu na velocidade, eles vêm se descendo. A raia 1 que foi aberta com a primeira, a segunda foi a terceira e vem a quarta e vem. Eles vêm se batendo, eles vêm se batendo. A Pix Plástico Tupi Biauê é conectado no Brasil e no Mundão. Pra ver a velocidade, pra ver a velocidade, pra ver a velocidade. Vem se batendo, eles vêm se batendo, eles vêm se batendo e passou. Pra ganhar no final é bom demais, Júnior. Não joga não. Oi, rapaz, eu vi, foi um cabo. Abriu! Abriu, abriu, abriu a porteira. Ele já vem, que foi se aberta as tampas, quatro tampas se abriu. E eles vêm chegando, vem velocidade. Vem a velocidade. Oxê, vem sozinho. Oxê, não segura não, isso aqui é puro, não é não? Olha, papai chamou aí pra postar 50 no Tufão. Tufão, Chameguinho, quem mais? O rapaz que queria apostar no Tufão, o Tufão não saiu. Já tinha perdido. Abriu! Abriu e um parou. Um parou e voltou a caneta. Ele vem na velocidade, vem cabeça. A pista é boa, agora vem velocidade de verdade. Eles se trabalhando, eles se batendo, eles se batendo, se batendo, se batendo e tirou longe. Tirou longe, tirou longe. Joaquim. Anel. E quem classificou foi ela. Eles vêm na velocidade, vêm se batendo. E vem longe, menino. Mas classifica um ou dois? Tu vem segurando, o bicho é malandro, rapaz. Ó. Rapaz, isso é uma judiação, pô, de vez. Mata outra, João. Abriu, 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 vem Tufão, vem Pokémon. Vem a turma que vem na raia 1, vem na raia 2, que vem lá, vem Tufão. Lá vem Tufão, lá vem Tufão, vem Pokémon, vem Tufão. Eles vêm se batendo cabeça com cabeça, eles vêm se batendo, eles vêm se batendo, eles vêm se batendo. Deu maninha? We'll be right back.
forte do Nordeste brasileiro, onde tem gado e forró, cavalo, gado e vaqueiro. Eu sempre fui o primeiro e não levo desaforo. O lombo do meu cavalo com minha sala de ouro, antes do Brasil inteiro. O boi tá na pista, meu nome tem fama, boi deixa na faixa, mulher dele. Abriu. Eles vêm, já vêm se batendo. Eles já vêm na velocidade. Parece que caiu o Joca ali, foi? Casa fora. Eles vêm na velocidade, eles vêm correndo. Vem na raia 1, na raia 2. Raia 3 já vem lotada, vem na raia 4. É pista boa, é pista na velocidade. O cavalo preto anda. Eles vêm chegando pra chegar. E ele vem parando, viu? Parece que é de Mourão, é? Já tô vendo aí, qual é Mourão, moço? É, dá certo, meu grande, vai dar certo. Bora! Já abriu a porteira, ele já se abriu, varou a raia, ele vem na velocidade, eles vêm se batendo. Animal que vale uma raia, vem chegando. É da raia 1 e da raia 2, eles vêm na velocidade. Eles vêm trabalhando pra chegar. Cheguei! Abriu! Ele já se abriu, vem na velocidade, foi aberta a tampa da raia 1. Abriu na raia 2, abriu na raia 3. Eles vêm na velocidade, é pista livre. Eles vêm na velocidade, é com aproveitamento de um. Vem chegando. Ele chegou livre. É Santa Cruz do Milagre, traz pra você as maiores emoções da velocidade. Daqui a pouquinho tem o Gaspazinho. Ave Maria, não sai não, gente. Não, filho de ato, você tá gelada? Eu quero água quente, não, filho, me respeita. Ei, homem do chapéu bonito. Rapaz, aqui é só é todo mundo, é um negócio de 13, de 13. Bota 14 aí, 14. Oxê. Raia 2 e Apollo Jack na raia. Abriu! Já abriu e vem! Ele vem com aproveitamento de 1 na raia 1, eles vêm se batendo na raia 1, na raia 2. Ele já vem na raia 3 e vem cortando pelas veradas, eles vêm. Vem se balançando, firmou. Ele já descanteou. Ele vem na velocidade, vem cabeça e ganha. Vem com cabeça, vem lutando, se divertiu para distrair o outro animal e passou lotado e foi para a faixa dos campeões. É, Fazenda Arvoreto, Pau d'Arco, Piauí. Bora, Carine. É, chama do lugar, Cris. Cadê a outra? É pista livre. Eles vêm se batendo, eles vêm cabeça com cabeça, eles vêm na velocidade, vêm chegando pra cá. Santa Cruz do Milagre traz as emoções, traz os corações, é os campeões dos campeões, é o campeão dos campeões, é o campeão dos campeões. Campeões dos campeões, que disputa! Batendo areia com areia e quem chegou primeiro. Esse malandro. Paredão vem no primeiro, foi tu, Paredão. Paredão, não vai ter conversa. Quem vem agora, Paredão, tem. É 13 coração, né? Ah, é forte. Valeu. Abriu!
Na raia 1 já vem a feiticeira, vem atrevido. Já vem a mão de mãe. Eles vêm na velocidade, já vem se batendo, vem feiticeiro, vem a mão de mãe, vem atrevido. Eles vêm na velocidade, é pista ali, vem na poeira. Vem na poeira, vem na poeira, vem na poeira, vem na poeira. Eles vêm na velocidade, eles vêm chegando, vem chegando, vem chegando. Vem chegando, vem chegando a feiticeira. Agora foi pra trás, vem, vem, vem. Assista, acordeu os matutos de luxo. A pegada do Ceará, meu patrão. Diretamente do Campo Sá. Vai! Alô, meu compadre preguinho, meu vaqueiro, vai diferente. Tamo junto, meu velho. Quando sair de casa, leva o que é seu. Não quero encontrar nada que lembre você. Não deixe nenhum retrato seu. E de maneira nenhuma, leva os meus. É que as pessoas pensam. Eu fui o errado, que eu vacilei com você e fui o culpado. Mas elas não sabem que você foi minha maior decepção. Então, a outra vem. Vem a. Peraí. Abriu. Abriu. Abriu, não deu tempo. Eles vêm na velocidade, vem gastazinho, vem viu. Vem, vem, vem batendo, vem se batendo, lá vem Gaspazinho, lá vem a Bill, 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 lá vem Bill, lá vem Bill, vem Gaspazinho, vem Gaspazinho. Eu falei que o meu vaquejada é um esporte do Nordeste brasileiro, onde tem gado e forró, cavalo, gado e vaqueiro. Eu sempre fui o primeiro e não levo desaforo. O lombo do meu cavalo com minha sala de ouro, antes do Brasil inteiro. O boi tá na pista, meu nome tem fama. Boi deixa na faixa, mulher deixa na cama. O boi tá na pista, meu nome tem fã. Foi deita na faixa, mulher deita na cara. Agora levanta o vídeo, meu vaqueiro vai diferente. Já também fica cansado no Ceará, esse vaqueiro é pau, vai. Vem descendo e vem trabalhando. É, antigamente tu conhecia eu, né, Mago Velho? Agora tu não me conhece mais, né? Tá bom, vou te dar uma pizza qualquer hora. Tá bom, meu velho? Só alegria, tamo junto. Aí é disposto, né, Alê? Abriu o campo fraco! Quem vem na raia 1 para a segunda rodada? Vem na segunda rodada do campo fraco, vem na velocidade, chegando, vem chegando, vem chegando. Eles vêm se batendo, mordendo, caiu o campo fraco. Campo fraco se classificando. Candoca, peraí. Cinderela. Apolo Jet Paredão. Quem encosta o Malbec, hein? Oi? Quem encosta o Malbec? Quem entrou no pulinho? Lá vem. Lá vem, lá vem a velocidade, eles vêm se batendo já. Saíram da raia 1, as faixas paralelas, cortina se abriu. Eles vêm na velocidade, se perder na final é ruim. Se perder na final é ruim. Se perder na final é ruim. Eles vêm batendo, vem batendo, vem segurando, vem campo fraco, vem campo fraco, classificou. Quatro horas e 16 minutos no futebol legal. A bola vai ficar redonda com você. Abriu as porteiras, costeiras já se abriu, as costinas se abriu, leve ele. Na categoria do campo fraco é suco apuro. Eles vêm se batendo, vem cabeça com cabeça. Na velocidade para chegar. Eles vêm chegando, vem se batendo. Vem se batendo e vem longe. Vem chegar, se chegar, campeões, é campeões, é campeões. É campeão, é campeão. Chegou pro primeiro. Sai do meio, tá sangrando aí o carro. É 2 mil. Agora é 2 mil, viu?
2 mil pra mil. 2 mil continua dando a tropa. Eles vêm passando, passou e chegou. Não. As pernas dele aí rasgaram dele embaixo dele aqui no carro. Batendo com o joelho. Não, ele não saiu. Abriu, abriu na velocidade, já vem se batendo, já vem na cabeça na classificatória. Pra final eles vêm se batendo, vem na meia, vem na velocidade e ele passa. Ele conclui na frente, o Turdilho. A semifinal da categoria Pão Fraco. Mel, pirulito, preciosa e cartamante. Atrás vem, já abriu, eles vêm, já vem se batendo. Ele vem se batendo, vem pela ponta da cerca, vem na raia 4, vem na raia 3, é os campeões, Pega a chibata dele e não devolva não. Que o canto tá piso no aqui. Olha meu requerimento do Nordeste, você tá assim, acordeu os matutos de luxo. A pegada do Ceará, meu patrão, diretamente do cansado. Vai! Alô meu compadre preguinho, meu vaqueiro vem diferente. Quando saí de casa, levo o que é seu. Não quero encontrar nada que lembre você. Não deixe nenhum retrato seu. E de maneira nenhuma levo os meus. É que as pessoas pensam, eu fui o errado. Que eu vacilei com você e fui o culpado. Mas elas não sabem que você foi minha maior. Terra do ex-prefeito Valky Nunes e próximo prefeito, viu? Já tá batido o martelo lá. Lá não entra não, menino. Ei, menino, tu me dá muito trabalho, tu. Ei, não. Como é o nome? Quando? Abriu, aí já partiram, as cortinas se abriram, eles vêm na velocidade. A pista livre, limpa a pista, limpa a pista. Pessoal, todo mundo pra fora, Até agora, todo mundo tá dentro, tá pra ver de fora. Já vem pra cá, eles vêm se batendo. Olha a confusão aí. Olha! Abriu! Já tá vindo, já tem a final do Campo Fraco. Essa já é a final, é? É a final do Campo Fraco, bem-vindo os campeões! É agora que eu quero ver. É campeão, é vice-campeão. Chegou a final da categoria Campo Fraco, né? Os 4 primeiros colocados já chegaram. Já estão com o cascalho da mão, 20 mil distribuídos em premiação, viu? Olha. Eu pensei que ele já tava dando aí as opiniões do outro lado. Primeiro. Eu fui esse daí, ó. Flau. Reinaldo. De vermelho. Reinaldo e o rapaz segundo. É, esse aí mesmo. Vermelho e segundo. O primeiro é o de vermelho.
vermelho? Foi primeiro, rapaz. De vermelho foi o primeiro. O de preto só dói primeiro, de preto do preto aí foi segundo. E aí vem o terceiro, vem o quarto, viu? Próximo, próximo, próxima largada. Chamar vaquejada, representando aí o nosso gordinho que Deus foi morar no segundo andar com Jesus Cristo. Abriu! A dos bunda que saiu, as coxinas, as faixas paralelas na raia 1 abriu. Aí já vem na raia 2, vem se movimentando na raia 3, a categoria dos campos fortes. Eles vêm se batendo, é final, eles vêm cabeça com cabeça, agora é briga grande, quem chegar pra ser campeões, pra ser campeões, pra ser campeões, pra ser campeões! Bora, mas tá aí. Vixe Maria, aí como é que é pedra? Abriu! Abriu na velocidade, agora é a disputa que saiu da raia 1, será se vem ganhar os campeões da raia 2, eles vêm se batendo, é velocidade, se der longe eles vêm batendo, vem batendo, vem batendo, vem batendo, vem batendo e chegou! É, ninguém queria o campeão não, hein? É um esporte do Nordeste brasileiro, onde tem gado e forró, cavalo, gado e vaqueiro. Eu sempre fui o primeiro e não levo desaforo. O lombo do meu cavalo com minha sela de ouro, antes do Brasil inteiro. Pega essa garrafa, por gentileza, que você jogou aí, por favor. Muito obrigado. Bom, já tá nas tampas, que, nas tampas, meninos, na raia 1, vem um. Atrevido, Cristo na raia 1. Vem Zizênia, já vem na raia 2. Gaspar na 4. Abriu! Abriu, abriu na velocidade. Eles estão vindo, vem se batendo. Vem Gaspar, vem Feiticeira, vem a Atrevida, vem todo mundo. Ele vem na frente, ela vai na frente, ela vai na frente, ela vai na frente. Olha aí quem estava no Gaspar. Olha. Você viu que o animal andou pegando o menino aí, ó? Ei, Ariel, Ariel, confere aqui com o menino. Atrevido, Feiticeira, Gaspar e Liga Zay. Pronto, deixa eu ver. Vai pra foto, vai pra foto. Vai, Kiris, bora. Tira a foto. A corintiana vai bater no Flamengo. Opa! Show, seu Zé. É corrida. Pega que tomou um café. Olha, você tomou seu dia de volta porque você é medroso. Rapaz, o Gaspar fez, hein? Gostei. Não, não, não. Tá apostando nele. Primeirão!
Valeu, Ronieri! Remete tudo, faz tudo quando der certo! Olha, meu vaqueiro, mano, Nordeste, você tá assim, tá com Deus, mano, de luxo. A pegada do Ceará, meu patrão, diretamente do Cansado. Vai! Alô, meu compadre Preguinho, meu vaqueiro, vem diferente. Tamo junto, meu velho. Quando sair de casa, leva o que é seu. Não quero encontrar nada que lembre você. Não deixe nem. Vamos dormir? Bora. Não tem como não, meu. Eu fiz uma tropa, vou no pé de frango de uma tropa. Sai do meio, né, tia? Era aí, Godô. A tua é só a minha. Abriu. Se é disputa, é brincadeira. É brincadeira. Já assinado de Wither, já se dá o da fé. Vai lá. Agradecer aí a ambulância. Abriu. Aí ele vem na velocidade da disputa final. Aí a um que foi lotada, vem na 4. É o campeão. Cidade ali. A preciosa que veio na raia 1. Parece que ela é a campeões dos campeões. Campeões, a preciosa. Por gentileza, pessoal, cuidado para não jogar em garrafa ou latinha aqui dentro da pista. Cuidado pra não quebrar os canos aí, ó. Nordeste brasileiro, onde tem gado e forró, cavalo, gado e vaqueiro, eu sempre fui o primeiro, e não levo desaforo, no lombo do meu cavalo, com minha sela de ouro, antes do Brasil inteiro. O boi tá na pista, meu nome tem fama. E ele, vem o Malbec, representando a cidade de Wilders, capital da fé, proprietário, doutor Foliano, advogado, que veio apresentar sua joia Malbec. É muito bonito o animal, você vem, você confere, já você vai 100 reais na égua. Da onde é que é essa égua?
Jamar, tem gente aqui chamando pra ir 100 reais na égua. Vai 100 na égua, é? Vai do Malbec? Liga pra lá. Tem juiz, não. É o animal castanho lindo, Piau! Piau! Velocidade tem que sobra! Ela é vagacinha, doutor Pauliano, da cidade de Ueira, Piauí! Se tem qualidade, se tem qualidade, se tem velocidade, vai amostrar, vai amostrar, vai amostrar o tamanho. 200 pra 100 ele vai. Jamar! Jamar! Vem cá. Eu vou 500 na égua e tu vai no Malbec. Pronto, fechou. Fechou. Lembrando que a gente tem o apoio do nosso grande amigo e companheiro Manuel Filho, patrocinador da festa. Dá! Eu vou no Malbec, dou 500 pra 300. Saiu! É o Malbec, Malbec vem na Raia Luz, a Maroca vem, Maroca Morena vem na Raia Luz, ele vem na velocidade, ele vem Malbec, ele vem Malbec, ele vem na velocidade, ele vem Malbec, ele vem Malbec, ele vem Malbec, Malbec, Malbec é da cidade de Ouras, capital da fé! É os caminhões, é Malbec! DJ, solta lá, DJ, manda lá, vai lá. Cuida lá, cuida, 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 cuida. Em nome da comissão organizadora, agradecendo aí a presença, 140 e poucos animais, não é para qualquer um, a festa é grande, muitos animais inscritos. Nós vamos para a disputa final, né? A gente vai terminar agradecendo a meu Deus, ao nosso Pai Celestino, Nossa Senhora de Aparecida, que sempre esteve conosco nas festas do vaqueiro. E a gente agradece em nome da comissão organizadora que faz este evento acontecer, Tufi Piauí e toda a sua comitiva. E a gente encerra mais ou menos assim, contando a história sobre o vaqueiro. O vaqueiro é um herói do sertão. É artista da Caatinga, é de guarda-peito e gibão. Arreis a presa do ofício, a emoção é o estouro da boiada, é chocalho da manada e é música para coração. Os poetas gozadores dizendo aquilo que sente, lembrando dos seus amores, nos grudões e do repente. É Santa Cruz enfeitada, na rua e fora tocando, é as cabocas dançando, esperando ser amada. Na porteira tem um artista com seu cavalo trigueiro, o vaqueiro do Nordeste. É esse cabra da peste para o orgulho do fazendeiro. É vaqueiro tributino, criado de vossa mercê, que por capricho do destino foi homem sem ser menino e vaqueiro como se vê. Ele é filho do sertão, é sertanejo do norte, é desta terra patrão, abençoada por Deus. Mas eu digo a vossa mercê, eu digo sem fabulagem, pelo santo do meu nome, porque essa comissão tem coragem, tem fé pra morrer de fome. Caboclo, lembrou-se forte, que de nada tem um som grosso, porque quando nasceu trouxe a sorte de ser locutor, ser moço. Muito obrigado, gente. Adeus. Até a próxima, se Deus nos permitir. Salve. Bora, finalizar tudo em paz aí, né? Categoria raça terminando de finalizar a festa com a apresentação do Malbec aí, nosso amigo Pauliano. Festa tudo terminando em paz, é o que importa, né, doutor? É importante, foi uma festa maravilhosa. Santa Cruz está de parabéns, a Vaqueirama está de parabéns. Foi um ano espetacular, com muita brincadeira, muitos cavalos, muitos vaqueiros. Certeza. Organização bacana, os meninos se empenharam. Pede para baixar o som, buscaram trazer...
a melhor da corrida de prato para Santa Cruz. Tá de parabéns aqui a turma de Oeiras, né? É verdade. E foi o grande campeão, o Malbec aqui, o cavalo, olha. O cavalo, lindo animal. Filmagem do cavalo maravilhoso. Tá aqui o nosso jockey, né? Qual é o seu nome? Marcelo. Marcelo é o jockey. Parabéns, viu, Marcelo? Poliano. Festa muito bonita de Poliano, né? Show. Nosso Poliano que é o grande maestro de tudo. Entendeu? Estamos aqui na presença do Tomé, do Honório, Luiz Gomes aqui. Um dos organizadores aqui do nosso... Falei comigo aí. O nosso Neguinho, né? Conhecido como Juraci o Neguinho. Juraci. Então, assim, parabéns a todos que participaram dessa grande festa em 2024. Show. 2025 vem aí, né, doutor? Vem. Bora, Poliano, dá uma palavrinha sobre esse dia. O que é que você tem a dizer sobre a festa? Feito aqui um compromisso com o Iramar, de vir participar da festa aqui. Teve alguns contratempos, mas isso é de menos. Graças a Deus, a gente conseguiu o objetivo, que era chegar aqui, participar da festa e conseguimos ganhar, né? Melhor ainda, agradecer a Deus por tudo e pedir que nos dê uma volta em paz. Né? Show. É longe, pronto, né? Parabéns. Parabéns aqui o Pauliano. Pauliano, que você volte em paz para casa e que possa vir outros anos participar dessa festa maravilhosa. Obrigado. Que é essa tradição da festa de Santa Cruz dos Milagres. Com certeza, certeza. Parabéns a todos envolvidos. Parabéns. Show. Obrigado. Valeu. Valeu. Top. Cita acordeu os matutos de luxo. A pegada do Ceará, meu patrão. Diretamente do Campos. Vai. Alô, meu compadre preguinho, meu vaqueiro vai diferente. Tamo junto, meu velho. Quando saí de casa, levo o que é seu. Não quero encontrar nada que lembre você. Não deixe nenhum retrato seu. E de maneira nenhuma levo os meus. É que as pessoas pensam. Eu fui o errado, eu vacilei com você e fui o culpado. Mas elas não sabem que você foi minha maior decepção.